começar a pensar em alternativas de financiamento, como, por exemplo, o cinema novo, o cinema. O CPC da Uni, né, que vai começar a financiar, idealmente, né, alguns filmes. Só ver um detalhe aqui. Pronto. Pronto. Então, o CPC vai financiar alguns filmes, como, por exemplo, Cinco Vezes Favela, 62, o projeto inicial de Cabra Marcado para Morrer, que começou a ser elaborado em 64. Bom, e a deflagração do cinema novo, ela vai acontecer com curtas-metragens de baixo orçamento. Então, o cinema novo ele surge a partir de uma série de curtas-metragens, como Arraial do Cabo, de 59, Pátio, 59 também, O Mestre de Apipucos e o Poeta do Castelo, também de 59, Coro de Gato, de 61, tá? Então, o Cinco Vezes Favela, que é um conjunto de curtas-metragens, enfim, existe um maior acesso à produção de filmes. E, por fim, um último parâmetro, né, histórico do cinema novo é uma legitimação. Esses cineastas vão encontrar ou buscar uma legitimação fora do Brasil. Tá? Então, eles vão começar a levar os seus filmes, inicialmente curtas-metragens, para festivais de cinema na Europa. Tá? E, sobretudo, na Europa, tá, gente? Não nos Estados Unidos. Então, esses festivais de cinema, por exemplo, Cannes, por exemplo, Veneza, Berlim, Karlovy Vary, Bilbao, as resenhas do cinema latino-americano na Itália, tá? Esses espaços vão começar a ser espaços de legitimação do cinema novo fora do Brasil. Tá? E é interessante, né? Esses cineastas vão começar a circular por escolas de cinema na Europa, como o IDEC na França, o Centro Experimental de Cinematografia em Roma, tá? E esse relativo sucesso que eles vão ter no exterior, ele compensa, de uma certa maneira, o fracasso de bilheteria dos filmes deles no Brasil, tá? É uma compensação parcial por falta de público no Brasil. Tá, então eles não têm público, mas eles têm um prestígio de prêmios que eles vão conseguir em alguns festivais no exterior. Isso vai ficar muito claro no caso de alguns filmes que a gente vai discutir nas próximas aulas. Saindo do contexto específico do grupo e passando para o contexto mais amplo, né, o que que está acontecendo no Brasil no começo dos anos 60? A gente está falando, e final dos anos 50. A gente está falando dos últimos anos da Quarta República Brasileira, né, a República de 46, que surge, né, com o fim do Estado Novo em 46, 45, 46, né, e que perdura até o golpe de 64, tá? E eu estou falando, sobretudo, dos governos do Juscelino Kubitschek, do Jânio Quadros e do João Goulart, né? É um período de intensa modernização do capitalismo brasileiro, né? Pensem, por exemplo, na instalação de montadoras no Brasil, né? No avanço aí da indústria de base, né, do setor de infraestrutura e de todas as consequências sociais negativas que esse processo traz. A gente vai falar também sobre isso bastante nas próximas aulas, né? Consequências sociais negativas que não são apesar da modernização, mas por conta dela. Tá? A gente vai discutir um pouquinho essas contradições do processo de modernização brasileira ao longo das aulas. Tá? Nesse momento, se verifica um avanço político da esquerda. Tá? É um avanço político da esquerda institucional. O João Goulart, por exemplo, chega ao poder, né? João Goulart, um político ligado ao Partido Trabalhista Brasileiro, chega à presidência, né, com a queda do Jânio Quadros em 61. Tá? Antes disso, houveram, e depois disso, houveram também experiências à esquerda de governos estaduais, sobretudo o governo Leonel Brizola no Rio Grande do Sul e o governo Miguel Arraes em Pernambuco. É um avanço também da esquerda, de movimentos de esquerda, né, movimentos de esquerda no campo, por exemplo, com as ligas camponesas em Pernambuco e na Paraíba, no começo dos anos 60, né, que vão questionar a estrutura fundiária nesses dois estados. Tá? Por outro lado, há um avanço da organização do movimento sindical e do movimento estudantil. A União Nacional dos Estudantes, aparece como um ator político central no começo dos anos 60, tá? Já se consolidava desde os anos 50, mas se fortalece aí nos anos 60.
A esquerda passa a atuar fortemente no campo cultural, tá? Em torno de organizações como os CPCs da UNE, né? O CPC são um conjunto de organizações de atuação na área cultural, né? Organizados pela União Nacional dos Estudantes. Um outro exemplo disso é o Movimento de Cultura Popular do Recife, tá? Pensem ainda, por exemplo, na importância do trabalho de alfabetização de adultos, organizado, não à toa em Pernambuco, não à toa em vinculação com o governo Miguel Arraes, por uma figura que vai ter muita importância, até hoje em dia, aliás, cai em qualquer concurso de professor, né, do ensino público, que é o Paulo Freire, tá? É uma figura que ganhou tanto prestígio que aparece num concurso de um governo do Gilberto Kassab. Mas, enfim. É um momento, portanto, de avanço, da esquerda, seja institucional, seja fora da institucionalidade, tá? E é um momento em que existe um horizonte revolucionário ou reformista que é alimentado pelo cenário político internacional, tá? Existem fora do Brasil experiências de libertação nacional ou de revolução social em vários países, né? Alguns deles são mais importantes para esse contexto, como a Revolução Boliviana de 52, a Revolução Cubana em 59 e a Independência da Argélia em 62. Mas existem vários outros exemplos além desses, tá? É um momento também, isso não é uma coisa secundária nesse contexto, em que o Brasil normaliza suas relações diplomáticas com a China durante o governo Juscelino Kubitschek e com a União Soviética, tá? Durante o governo João Goulart. Aliás, é sempre bom lembrar que o Yuri Gagarin, né, o cosmonauta Yuri Gagarin, veio a Brasília em 61 ou 62, né, para, enfim, fazer essa diplomacia espacial, né, alucinada que existia nos anos 60. Mas, de qualquer maneira, pessoal, é importante para isso, para dar uma atmosfera um pouco para esse contexto do surgimento do cinema novo. Tá? Entre os intelectuais, esse ambiente, essa atmosfera de renovação, dá lugar a uma perspectiva de superação do atraso. A ideia de superação do atraso, de uma consciência aguda do atraso, vai ser muito forte entre intelectuais de vários setores, né? Então, por exemplo, pensem no reconhecimento do subdesenvolvimento e a ideia de desenvolvimento na economia. É o momento, por exemplo, em que o Celso Furtado começa a publicar, né, ele publica a Formação Econômica do Brasil em 69, ele publica Desenvolvimento e Subdesenvolvimento em 61, ele foi ministro do Planejamento do governo João Goulart, tá? No cinema, área que nos interessa, tá? Esta ideia, essa perspectiva de superação do atraso, ela está muito ligada ao problema da colonização do mercado nacional pelo cinema estrangeiro, particularmente pelos filmes dos Estados Unidos. E não à toa, em 1960, o intelectual que eu estudo, Paulo Emílio Salles Gomes, publica uma das suas grandes teses, chamada Uma Situação Colonial, interrogação, né? Que é uma tese em que ele vai sintetizar esse diagnóstico de que o cinema brasileiro, ele é um cinema colonizado. É um cinema colonizado e que não tem condições de superar essa sua situação colonial, a não ser que o problema da colonização seja enfrentado. Tá? Então, recomendo fortemente que vocês leiam esse texto. Aliás, só um comentário breve: acabou de ser publicado pela Companhia das Letras, ou seja lá o que for a Companhia das Letras hoje em dia, né? Penguin. Uma nova coletânea muito boa do Paulo Emílio Salles Gomes, chamada Cinema e Política. Então, para quem não conhece o Paulo Emílio Salles Gomes, é uma coletânea relativamente barata, né, bem mais barata do que as coletâneas que saíram até hoje em dia. Então, dá uma ideia boa aí da obra dele. Sobretudo, recomendo um texto chamado Cinema, Trajetória no Subdesenvolvimento, que retoma questões do início dos anos 60, tá? Fechado esse parênteses e essa, e essa esse parênteses e essa sugestão, queria continuar comentando aqui o processo aí de entrar um pouquinho mais no cinema novo, tá? Essa imagem que vocês estão vendo é um fotograma de um filme chamado Mandacaru Vermelho, é um filme de 1961, dirigido pelo Nelson Pereira dos Santos, tá? E eu queria levantar três problemas que ajudam a gente a entender a posição do cinema novo, ou melhor, desse primeiro cinema novo, né? Desses primeiros filmes do cinema novo que a gente vai discutir hoje, né? O Vidas Secas, Deus e o Diabo na Terra do Sol e Os Fuzis, tá? O primeiro problema é o problema da teleologia revolucionária,
Ou seja, né, a ideia de que a revolução ou a reforma, né, estão no horizonte político e cultural do país. Então, os filmes vão trazer a revolução no seu horizonte, ou a gente pode discutir isso, né, como isso vai aparecer em cada filme que eu vou discutir hoje. Em segundo lugar, a ideia de que o intelectual tem um mandato, tá? Ou seja, que ele fala em lugar do povo, no lugar do povo brasileiro, ok? E um terceiro problema, uma terceira questão, a centralidade do sertão. E por que que o sertão é tão central? Porque o sertão, ele acaba sendo o emblema do atraso brasileiro. Ele é como o espaço do atraso por excelência. Então, eu acho que esses três elementos aí ajudam a gente a entender o primeiro cinema novo, e já adianto para vocês, são problemas que serão objeto de autocrítica, mas isso é uma questão que o Luiz vai discutir na aula de amanhã, pelos próprios diretores do cinema novo. Tá? Antes de continuar, só queria consultar vocês aí em relação ao andamento da aula. Tá tudo bem? Vocês estão bem? Vocês estão vivões aí? Beleza, então eu vou seguir. Ok, tá. Voltando aqui a partilhar minha tela. Ah, e só um parênteses rápido, tá, gente? A gente, acho que isso vai acontecer também nas aulas do Luiz, as nossas apresentações de slides, elas são bem enxutas, tá? Vocês vão ter, no final das contas, poucas informações, elas são bem sintéticas ali, é para dar um segmento mínimo, mas bem mínimo, tá, gente? Assim, a gente não quis fazer uma apresentação de slide tão mastigada, até por uma questão de falta de tempo mesmo, tá, gente? Mas enfim, é isso. Voltando então aqui para minha apresentação. Então vamos falar um pouquinho, né, sobre Vidas Secas, que é entre os três filmes que eu vou comentar hoje, o mais antigo. E aí, gente, só um comentário antes de começar a falar de Vidas Secas. Eu vou comentar esses três filmes e outros tantos vão ser deixados de lado. Ah, a gente faz o convite que vocês assistam esses filmes, que vocês assistam a outros filmes, tá? Eu e o Luiz, a gente passa um bom tempo dessa nossa vida de isolamento social se comunicando e falando, putz, assisti um filme que eu nunca tinha pensado que era tão bom e que encaixaria tão bem, mas enfim, né, a gente priorizou esse cânone, por quê? Porque quando a gente pensa em cinema novo, de fato, esses três filmes, Vidas Secas, Deus e o Diabo na Terra do Sol e Os Fuzis, são os três filmes que pulam aí na imagem do primeiro cinema novo. Bom, vamos falar então sobre Vidas Secas, né? Que, como vocês devem imaginar, né, é um filme que se baseia na obra homônima do Graciliano Ramos, né? E essa relação com o livro do Graciliano Ramos é fundamental. Tá? Já vou falar um pouquinho sobre ela, tá? Mas antes disso, vamos falar, e essa é uma imagem do filme do Nelson Pereira dos Santos, mas antes disso, vamos falar sobre o Nelson Pereira dos Santos, sobre essa figura que, como eu falei para vocês lá atrás, né, nesse boteco do Cinema Novo, é uma figura um pouco exógena. Ele não é tão homogêneo quanto os outros membros do Cinema Novo, tá? Bom, o Nelson Pereira dos Santos, ele é como eu falei para vocês, né? Ele já era um cineasta mais experimentado, mais experiente, mais maduro, digamos assim, né? Com todos maduro, sem um julgamento de valor, tá, gente? Depois que a gente faz 5 anos, a gente se vê elogiando a maturidade. Mas enfim, ele é um intelectual, ele é um cineasta com dois filmes muito importantes nas costas, né? Como eu falei para vocês, Rio 40 Graus e Rio Zona Norte, e eles são centrais nos anos 50 pela ênfase que eles dão para um espaço urbano do Rio de Janeiro novo, que era pouco experimentado pelo cinema, que é a favela, sobretudo Rio 40 Graus. Tá? Rio Zona Norte não trata tanto assim da favela, mas Rio 40 Graus tem um impacto muito grande, porque a favela é o espaço trabalhado pelo filme. É um filme de 55, tá? Bom, notem, portanto, que de 55 até a década seguinte, até 63, o Nelson Pereira dos Santos passa da favela para o sertão. É uma mudança de espaço, de ambientação dos filmes dele,
Tá? Mas, né, entre esses filmes né, que tratam do subúrbio carioca até Vidas Secas, o Nelson Pereira dos Santos tem alguns percalços, né, ele não consegue, por questões financeiras, fazer rapidamente o projeto Vidas Secas, né, ele faz dois filmes intermediários, e quando eu falo intermediários, gente, são filmes extremamente complexos e ricos. Vale muito a pena assistir, né? Um deles, eu acabei de mencionar, né, é o Mandacaru Vermelho, dessa imagem aqui, tá? Que é um filme muito interessante, é um filme que ele lança em 61, na verdade, ele tinha tudo pronto para fazer o Vidas Secas, mas teve alguns contratempos, e para não perder material e grana mesmo, ele acabou fazendo uma espécie de um filme meio de faroeste, no sertão nordestino, tá? Um filme, então, muito interessante, meio tosco, ele mesmo acaba desempenhando um dos papéis e tal. Em 63, ele faz um filme chamado Boca de Ouro, baseado numa peça do Nelson Rodrigues, é um filme de encomenda, tá? E é um filme que ele que trata justamente aí é um filme que se passa no ambiente urbano carioca, e finalmente em 63 ele consegue fazer e finalizar o projeto Vidas Secas, que se torna um dos grandes filmes do cinema novo brasileiro, tá? E aí eu queria, para começar, eu vou descompartilhar e compartilhar de novo. Preciso compartilhar com o som. Eu vou passar um trecho aí do cinema do Vidas Secas para vocês, para a gente conversar um pouquinho, tá? Só um momentinho. Só uma pergunta, o som do filme está compartilhado ou não? Não, para mim. É bem baixinho. Bom, tudo bem, se não tiver o som, não tem problema. Nesse primeiro caso. Bom, gente, deixa eu só tentar mais uma vez compartilhar com o som do meu computador. Só um momentinho. Alguém sabe fazer isso? Eu tô pensando que eu acho que você compartilhou com som, mas era baixo mesmo, porque no final dava para ouvir algum ruído, assim. Tá, eu vou tentar colocar aqui o mais alto que der, mais uma vez, mas é só um ruído mesmo. Só que eu queria que vocês ouvissem esse ruído. Então eu acho que é mais o filme do que o seu computador mesmo, porque na hora que compartilha, a qualidade do som fica pior ainda, né? Eu vou voltar então, gente.
Bom, gente, vocês, a ideia, né, não sei se alguém aqui conseguiu ouvir, da próxima eu fecho meu microfone, Paulo. Eu não sei se algum de vocês conseguiu ouvir o som, mas na verdade é o único som que aparece, né, é o som de uma, não sei o quanto vocês são urbanos, né, mas é o som de carro de boi. Não sei se alguém aqui sabe o que é um som de um carro de boi, né? Um carro de boi tem um eixo de madeira, uma roda de madeira, a madeira fica raspando na madeira, então faz um barulho super alto, né? Mas o que me interessa mais nessa primeira passagem, né? E nessa primeira observação aí, nessa abertura do Vidas Secas, é que a gente perceba que ela traz para a gente uma estilização do espaço sertanejo, do espaço do sertão. Tá? E essa estilização do sertão é o que eu queria conversar um pouco com vocês. Tá? O Vidas Secas, ele oferece pela primeira vez uma imagem estilizada, não pela primeira vez, perdão, mas ele oferece uma imagem, uma estilização do sertão que é muito potente e que vai ter um impacto muito grande sobre o cinema novo. Ela é uma espécie de imagem paradigmática do sertão. Ah, deixa eu voltar aqui, então, a compartilhar. Pronto. Bom, essa estilização do sertão nordestino, né, ela não surge, não é uma invenção do cinema novo, claro que não, né, a estilização do sertão, se a gente for buscar aí na tradição, na cultura brasileira, né, na cultura brasileira erudita, a gente vai encontrar, desde os romances do José de Alencar, né, o sertanejo, justamente, de 1875, que é um belo romance. O Cabeleira, do Franklin Távora, de 1876, né, passando por autores como Afonso Arinos, como Euclides da Cunha, Os Sertões. Né. Então, existe uma tradição literária de estilização do sertão brasileiro e de invenção do Nordeste do Brasil, ou pelo menos do sertão do Nordeste do Brasil. Recomendo fortemente que vocês leiam ou consultem um livro chamado A Invenção do Nordeste, do Durval Muniz de Albuquerque Jr., tá? E esse espaço do sertão, ele é reinventado também no âmbito literário pelo romance de 30, tá? Sobretudo pelo romance de 30 que tem vínculos sociais e políticos com a esquerda, tá? Eu tô falando, por exemplo, dos romances do Graciliano Ramos, justamente Vidas Secas, mas também da Raquel de Queiroz, o 15, tá? Que narra justamente aí a seca de 1915. Tá? Bom, notem, né, que é um romance social que tem vínculos com a esquerda, sobretudo com o PCB. O Graciliano Ramos é um intelectual ligado ao Partido Comunista Brasileiro, assim como Nelson Pereira dos Santos, mais tarde. Tá? E nesta literatura de 30, o sertão ele é reelaborado ou reestilizado como lugar arcaico. E como lugar, como espaço de uma mudança em potencial, não como um arcaico a ser valorizado, mas como um arcaico a ser superado. É o que o Antônio Cândido vai chamar de o surgimento de uma consciência aguda do atraso, num texto chamado Literatura e Subdesenvolvimento, que ele publicou em 1970. Tá? Então, resumindo, antes de Vidas Secas, existe uma trajetória de estilização do sertão que passa pela literatura brasileira, seja pela literatura, né, desde o romantismo até o romance social de 30. Tá? Mas, ao mesmo tempo, o sertão ele também foi objeto de uma estilização cinematográfica, tá? Sobretudo a partir de uma tradição paulista, né? Os filmes com o surgimento de o que a gente chama de um universo fílmico do cangaço, os filmes que a gente chama de Nordestern, né, os filmes de faroeste ou de western no Nordeste, Nordestern. Isso surge a partir de um filme chamado O Cangaceiro, um filme muito importante de 1953, feito ainda na Vera Cruz, eu vou falar um pouquinho sobre isso na quarta-feira. Tá? No começo dos anos 60, tem um filme muito importante ainda desse gênero chamado A Morte Comanda o Cangaço, tá? Do Carlos Coimbra,
Né? É, o Mandacaru Vermelho, como eu acabei de falar, Três Cabras de Lampião, 62, também é um filme importante aí do gênero Nordestern. Né? É, e qual que é a desse gênero? Né? Um gênero cinematográfico que não tem tanto compromisso com essa literatura de 30, não tem um compromisso social tão forte, é um gênero que se alimenta um pouco da popularidade do western, né, dos filmes de faroeste estadunidenses, mas pensando aí na exploração da temática do cangaço. Ele adapta, estou simplificando bastante, o faroeste ao cangaço brasileiro, tá? E vai explorar um pouco aí o tema do cangaço no sertão nordestino. Tá? É um gênero que vai ter uma grande popularidade nos anos 50 e 60, vão ter vários filmes de cangaço nos anos 60, a gente não vai incluir eles no nosso curso, infelizmente, mas é um gênero fundamental aí nessa época. E notem, uma das diferenças do filme do Nelson Pereira dos Santos em relação ao livro do Graciliano Ramos é que o Nelson inclui no filme o cangaço, uma coisa que não aparece no livro. Tá? Bom, além dessa tradição cinematográfica do cangaço, existe também já uma tradição cinematográfica de tratamento do sertão, né? É, sobretudo de um tratamento fotográfico e sonoro. Eu lamento vocês não terem ouvido, né, o som do carro de boi, porque surge aí, né, uma tradição, ou um protocolo novo de tratamento fotográfico e sonoro no sertão, ligado aos documentários feitos na Paraíba e em Pernambuco no começo dos anos 60. Tá? Eu estou falando principalmente de um filme chamado Aruanda, né, um curta-metragem do Lindo Arte Noronha, um curta-metragem paraibano de 1960, né, depois Cajueiro Nordestino, de 62. Tá? E o que esses curta-metragem, esses documentários paraibanos vão trazer? Né? Eles vão incorporar a precariedade na fotografia. A precariedade deixa de ser um defeito da fotografia e se torna um elemento dramático. Tá? É, um elemento dramático particular. Não dá para fotografar o sertão brasileiro, a luz do sertão brasileiro, da mesma maneira que se fotografa os campos na Suécia, né, ou, enfim, no México ou nos Estados Unidos. Tá? Então, a ideia é de se afastar de uma fotografia, entre aspas, limpa, né, uma fotografia importada, e incorporar a precariedade como um elemento dramático. Tá? Isso é importante. Bom, pensando mais um pouquinho no Vidas Secas, né, e eu queria pensar aí no momento em que o filme foi projetado, eu vou fazer mais uma, tentar mais uma vez projetar um trecho para vocês, espero que dessa vez o som seja um pouco melhor, só um momentinho. Minuto 51. Pronto. Mas eu vou fazer o que falaram e desligar o meu microfone, talvez ajude. Oh, desgraça. Vitor, se você desliga o seu microfone, aí não captura som nenhum. A gente ouve o seu computador pelo seu microfone. Você está de microfone desligado. Então, eu vou fazer a última alternativa, que é deixar o computador... Tá vindo som. Teve gente que falou que deixou o computador no máximo e ouviu. Eu mesmo, no máximo, não ouço. Aí é um problema do meu computador mesmo. Mas eu acho que tá vindo, só que tá difícil mesmo de pegar. Quando mas, você... veja, mas acho que melhor agora, quer ver, ó?
É, ó, Vitor, deram a dica de que na hora que você clica, né, compartilhar, ele pergunta se você quer compartilhar uma tela ou o computador todo. Falaram que se você compartilhar só uma tela, né, a do filme, viria melhor. Ah, genial, gente, genial. Então vou fazer isso, peraí. Agora eu entendi. Olha só. Então, pera. Tá. Não, mas já estava compartilhado o computador. É. Então, é o contrário, escolhe uma aba e Ah, aí tá, saquei. a aba do filme. Boa, entendi, entendi. Agora fez sentido. Tá. Uma guia. Não, essa. Tá bom. Agora vai. Mamãe, cadê a baleia? Não sei, sumiu. Baleia voltou, mãe? Meu pai desacatou a farda e me ofendeu na frente de todo mundo. E merece uma lição para não se meter mais a besta dentro das autoridades. Tá certo, tá certo. Passa logo, paisano. Ande!
Bancada certa. Pronto, agora eu vou descompartilhar. Bom, eu interrompi, bom, vocês viram, né, uma montagem paralela, né, duas narrativas estão acontecendo paralelamente, né, e eu considero, né, até a gente conversou um pouquinho sobre isso, eu e o Luiz, né, a gente acabou, a partir dessas conversas, né, a gente considera essa uma imagem interessante para a gente pensar nesse filme. Por quê, né? O filme, ele é um drama realista, né, ele é recuado no tempo, ele não acontece nos anos 60, notem isso, ele acontece nos anos 40, isso aparece nos letreiros iniciais, mas ele intervém no presente, ele propõe uma intervenção no presente nos anos 60 como condição das denúncias, como denúncia das condições de vida do sertanejo. Tá? O filme denuncia as relações escorchantes de trabalho, o filme denuncia a violência das autoridades, como vocês puderam ver nessa montagem, nessa sequência, a pobreza cultural, isso é um elemento já importante no romance do Graciliano Ramos, né, a questão do vocabulário mesmo das personagens, né, em Vidas Secas, isso é um elemento importante já no romance, e ao mesmo tempo, tudo isso potencializado pelo problema da seca. E é interessante perceber que essa denúncia em relação a essa situação do sertanejo, ela aparece num momento, né, o subtexto dela é o contexto desse filme, né, um momento em que existem intensos debates em torno da reforma agrária e também da sindicalização rural. Esses são os dois grandes elementos aí da política e debatidos no começo dos anos 60. Tá? Além disso, eu já falei sobre isso antes, né, o problema da alfabetização de adultos, ele se colocou na ordem do dia, né, em 64, por exemplo, foi articulado o primeiro Plano Nacional de Alfabetização, que não à toa foi uma das primeiras iniciativas governamentais que rodou com o golpe de 64. Tá? Aliás, sugiro para vocês, né, o tema da alfabetização, ele vai aparecer como elemento central num outro filme que aparece na mesma época, chamado Maioria Absoluta, um filme do Leon Hirschman, tá? E o tema o problema, né, rural, ele também vai aparecer num filme que foi interrompido na época, chamado Cabra Marcado para Morrer, né, que tematizava a luta das ligas camponesas, ou melhor, né, a reação a essa luta, né, a morte de um dos líderes das ligas camponesas, tá? O filme acabou sendo lançado só nos anos 80, mas aí com outro projeto, tá? Muito diferente dos anos 60. Queria notar e chamar atenção para esse acréscimo, né, do encontro do Fabiano, que é essa personagem que vocês viram, né, sendo espancada pelos policiais, com o cangaceiro, né, uma ampliação, digamos aí, das perspectivas do sertanejo em relação ao livro do Graciliano Ramos, né, no livro, o único momento em que o Fabiano tem a possibilidade de virar o jogo, digamos assim, é quando ele encontra esse soldado no sertão, e aí quem tem a arma é o Fabiano, né,
E aí uma questão que eu coloco para vocês é o papel, uma questão que eu não respondo, só coloco para vocês, é o papel que a religião cumpre nessa sequência. Né? A religião está em qual lado nessa sequência? A gente pode voltar a falar sobre isso no momento dos debates. Tá? Esse filme, Vidas Secas, foi premiado no exterior, seguindo aquele padrão que eu falei para vocês. Né? Ele foi premiado na Resenha do Cinema Latino-Americano, né? Que era um festival que aconteceu durante alguns anos na Itália. Tá? E eu queria só chegar ao fim aqui da fala sobre Vidas Secas propondo o seguinte, né? A estilização que o Nelson Pereira dos Santos propõe não é a única possível, né? É uma imagem canônica do sertão, mas o Glauber Rocha oferece aí uma alternativa dentro do cinema novo, né? E vamos então falar um pouquinho sobre Deus e o Diabo na Terra do Sol. É um filme de 64, tá? Mas antes eu queria falar um pouquinho sobre a trajetória anterior do Glauber Rocha. O Glauber Rocha, ele tem uma trajetória, né, ligada ao contexto um contexto cultural de Salvador, né? Salvador passa por um processo de modernização econômica muito acelerada no começo, nos anos 50 e 60, com a instalação da Petrobras, principalmente na cidade, né? Há um processo de modernização cultural, a Federal da Bahia, por exemplo, sobretudo, está ligada a esse processo de modernização, mas também é nesse momento que se cria o Museu de Arte Moderna da Bahia, o Teatro Castro Alves, etc. Tá? A cultura cinematográfica, na época, né, ela é marcada por um ciclo de produções na Bahia, por isso que eu falei que o Glauber vem de um outro contexto, diferente do contexto do Rio, né, a partir, então, de um filme chamado Redenção, de 1958. Há um ciclo de produções baiana muito intenso, tá? Também uma crítica de cinema muito engajada. O Glauber Rocha é originalmente um crítico de cinema, mas o grande nome ali é o Walter da Silveira. Tá? Já existe uma tradição da estilização cinematográfica baiana, né? Então existem diretores de cinema antes ainda que já propunham uma estilização da Bahia no cinema, né? Eu destaco aí a figura do Alexandre Robato Filho, de um filme dele chamado Vadiação, 54, que ele faz a partir de desenhos do Caribé, que é um artista plástico argentino-baiano, muito importante aí para a formação de uma determinada imagem de Salvador, tá? E, bom, o Glauber Rocha começa a fazer filme com um filme chamado Pátio, de 59, um curta-metragem, tá? Ele mesmo, né, vai criticar o seu primeiro curta-metragem, Pátio, enfim, segundo ele, é um experimentalismo sem conteúdo social, tá? E ele passa, então, sem nunca abandonar o experimentalismo, ele vai buscar, a partir de então, filmes que tenham um conteúdo social, ou que propõem uma intervenção social mais contundente, e ele faz o seu primeiro longa-metragem chamado Barra Vento, em 61. Tá? Um filme vale muito a pena assistir, gente. Bom, ele assume um projeto em andamento. O Barra Vento já era um filme que já tinha um roteiro pronto, feito pelo Luiz Paulino dos Santos, e o Barra Vento, ele acaba trazendo uma tensão entre duas orientações. Isso é importante para o Deus do Diabo na Terra do Sol. Por um lado, Barra Vento é um filme que tem um desejo de orientação do povo, de desmistificação das superstições do povo, tá? E eu estou falando basicamente do candomblé. Por outro lado, essa orientação política, né, de desmistificação da religião popular, ela acaba entrando em contradição com quase uma paixão, digamos assim, que o filme tem pelo candomblé. Tá? Aliás, o tema do candomblé e da apropriação do candomblé pelo cinema não vai ser resolvido, né, vai continuar sendo um grande problema. Nos anos 70, tem vários filmes que vão se debruçar sobre isso, como os filmes do Geraldo Sarno e do José Agripino de Paula. Tá? É um grande tema aí. Mas, enfim, depois de fazer Barra Vento, Glauber passa, então, a preparação do Deus do Diabo na Terra do Sol e lança, antes disso, o seu primeiro livro, aí mais alentado, chamado Revisão Crítica do Cinema Brasileiro, de 63. E neste livro, ele é um livro muito importante para esse primeiro cinema novo, porque ele vai construir ou propor uma tradição cinematográfica, tá? Que vai propor aí uma tradição cinematográfica que vai dar no cinema novo. Tá? Ele vai colocar aí o Humberto Mauro, que é um grande cineasta, um veterano do cinema silencioso brasileiro, como o pai, digamos assim, de um cinema brasileiro autêntico, e vai usar, digamos assim, essa tradição inventada para se contrapor à chanchada e também ao cinema industrial paulista. Tá? Então, Glauber se contrapõe a esses modelos de cinema, tá? Em nome de uma tradição, digamos, mais autêntica de cinema brasileiro.
ele vai criticar o tratamento dado ao Nordeste pelo cinema paulista, ele vai criticar justamente O Cangaceiro e O Pagador de Promessas, que é um filme feito em Salvador por um paulista, o Anselmo Duarte, em 62, tá? É, e, no ano seguinte, Glauber Rocha, então, vai lançar justamente Deus e o Diabo na Terra do Sol, e ele vai tentar atacar diretamente, né, o problema da figuração das imagens do sertão nordestino. E ele vai fazer isso mais uma vez, né, incorporando essa nova tradição dos documentários paraibanos, de vidas secas, e ao mesmo tempo ele vai dialogar com o gênero do faroeste, né, do western, tá? É, e o nordestern brasileiro. Tá? Ele vai tentar, mas é um diálogo com o faroeste, galera, que tenta romper com a imitação do faroeste. Né? É uma, ele vai, a proposta é incorporar seletivamente os elementos do faroeste estadunidense, tá? E eu queria que a gente pensasse nisso a partir da última, da sequência final do filme. Eu vou passar ela toda aqui para vocês, só um momentinho. Dessa vez, sabendo compartilhar. Uma guia. Espera aí, deixa eu preparar. Boa. Vamos ter um filho. Eu, José, com a espada de Abraão serei coberto. Eu, José, com leite da Virgem Maria serei borrifado. Eu, José, com o sangue de Cristo serei batizado. Eu, José, na arca de Noé serei guardado. Eu, José, com a chave de São Pedro, serei fechado, onde não me possam ver e ferir, nem matar, nem o sangue do meu corpo tirar. Procurou pelo sertão. O dragão da maldade contra o santo rei. Procura Antônio das mortes. Todo mês de fevereiro.
vê lá na prisão, se entrega a juiz. Eu não me entrego, não me entrego ao capitão, me entrego só na morte, para belo na mão. Se entrega a juiz. Se entrega, Corisco! Eu não. Pega só na morte, para a bela na mão. Se entrega. Pega na morte, para a bela na mão. As mortes são os poderes do povo. É só raiar, matar um turismo, balear um dadá. Barreia, barreia, povo, barreia até só raiar. Matar um turismo, balear um dadá. O sertão vai virar, e o mar vira sertão. O sertão vai virar, e o mar vira sertão. Tá certa da minha história, a verdade e imaginação. Espero que o senhor tenha tirado uma lição. Que assim mal dividido, esse mundo anda errado. Que a terra é do homem, não é de Deus nem do diabo. Não é de Deus nem do diabo. Não é de Deus nem do diabo. Que a terra é do homem, não é de Deus nem do diabo. Que a terra é do homem, não é de Deus nem do diabo. Bom, vocês perceberam, né, é um outro ritmo, não é um faroeste, né, é uma apropriação bem, né, de elementos de uma maneira bem, é uma apropriação propriamente dita, né. Deixa eu só voltar aqui a compartilhar minha tela normal, pronto. Bom, vocês viram, então, né, a sequência final aí do filme, né, destaco, né, não só as três personagens centrais, né, o Curisco, que é interpretado pelo Otton Bastos, que aparece aqui nessa imagem que eu dividi, né, o Antônio das Mortes, interpretado pelo Maurício do Valle, que é quem justamente executa o Curisco, e o Manuel, né, interpretado pelo Geraldo Del Rey, que gentilmente larga a rosa no meio do caminho enquanto corre para o mar. É importante perceber, né, que Deus e o Diabo na Terra do Sol se torna um parâmetro importante para vários filmes que vão se dedicar ao tema do cangaço nos anos seguintes. O próprio Glauber Rocha vai voltar ao tema no Dragão da Maldade contra o Santo Guerreiro em 69. O diretor de arte de Deus e o Diabo, Paulo Gil Soares, vai fazer ainda em 64 um filme muito importante, vale muito a pena assistir, chamado Memória do Cangaço. Tá? E ao mesmo tempo o tema vai sendo, enfim, né, desenvolvido. É importante só lembrar que o tema do sertão ele vai sendo desenvolvido também por outros autores, né? O Paulo Gil, por exemplo, vai participar da Caravana Farcas, e eu inclusive aposto aí que o tratamento televisivo do sertão nordestino deve muito ao Paulo Gil Soares, que entrou mais tarde nos anos 70 na Globo.
Mas, enfim, isso é uma questão que não tem a ver com o nosso curso. Comparando Deus e o Diabo e Vidas Secas, né, a gente percebe que o Glauber tem uma outra proposta de estilização do sertão através de uma alegoria revolucionária. Vou insistir um pouco nessa expressão, tá? Por um lado, né, existe um desejo de totalização, então o espaço ele é organizado como uma alegoria unificadora, né, uma alegoria ampla. O sertão ele representa algo mais amplo que não está apenas no sertão. Tá? E ela tem um sentido político. Tá? Isso que eu vou falar agora é um pouco em cima de um grande leitor desse filme, que é o Ismael Xavier. Né? Sugiro muito que vocês leiam o livro dele chamado Sertão Mar, foi publicado, republicado recentemente pela editora 34. Tá? E é interessante perceber que é uma alegoria que se situa no sertão e no cangaço. Aliás, isso também significa que existe um recuo no tempo. Tá? O Corisco ele foi morto nos anos 40, 30, 40, durante o Estado Novo. Tá? É importante pensar que o Glauber tem as suas leituras, a sua trajetória de estilização muito marcada pelo Grande Sertão Veredas, publicado em 56, e também pelo Euclides da Cunha, pela leitura dos Sertões. O Glauber é um grande leitor, tanto do Guimarães Rosa quanto do Euclides da Cunha. Tá? A marca alegórica ela não está ligada apenas à escolha do espaço, mas também à construção das personagens. Então, alguns personagens vão condensar experiências coletivas ou tipos sociais. Então, por exemplo, a trajetória do Manuel e da Rosa, ela é cercada por personagens tipo. Então, por exemplo, Sebastião, que é digamos, o tipo messiânico, o Curisco, que é o tipo cangaceiro, ele vai tendo essas alternativas no seu processo, digamos assim, de conscientização. Ao mesmo tempo, né, essa alegorização alegórica, ela vai se chocar com uma construção meio cacofônica, né? Então, vocês perceberam nessa sequência que são vários elementos que são jogados para a gente, né? Então, a música, o diálogo, a imagem, o som ambiente, os gestos, eles não necessariamente são harmônicos, o arranjo não necessariamente é harmônico, tá? Então, por um lado, né, existe uma tensão entre uma totalização alegórica e uma cacofonia dos elementos audiovisuais, tá? Neste momento aqui, esse enfrentamento ainda favorece a síntese, mas em outros filmes do Glauber, essa síntese vai se decompor cada vez mais, tá? Isso é uma questão do Glauber mais para frente. E é importante perceber, né, que o que está em jogo aí nesse momento, nesse desejo de totalização, é um momento verdade, né? O que está em jogo aí é a relação entre mudança e conservação nessa alegoria que o Glauber montou, né? É interessante pensar que o tema da revolução ele aparece de uma maneira muito mais explícita, né, no filme do Glauber Rocha do que em Vidas Secas. Aliás, o Glauber ele foi muito marcado pelo processo de descolonização na África, né? O tema, aliás, do filme O Leão de Sete Cabeças, de 1970, do próprio Glauber Rocha. Tá? Bom, alguns problemas que eu queria colocar antes de passar para o nosso último filme. O itinerário político do personagem Manuel, né, aquele que sai correndo, né, no final dessa sequência, né, ele aparece como um processo de conscientização do povo, né, e de distanciamento do povo em relação às falsas alternativas representadas pela religiosidade popular e pelo cangaço. Vejam que aquela tensão que aparecia em Barra Vento, ela permanece em Deus e o Diabo na Terra do Sol. No entanto, e acho que muito da riqueza do filme vem daí, há uma ambiguidade nesse filme, né? Por mais que eu e o Luiz a gente discuta esse filme, a gente nunca consegue sair satisfeito das nossas discussões, tá? A figura do Antônio das Mortes, por exemplo, né, aquela pessoa que vai lá executar o Curisco e eliminar o bando do Curisco, né, é uma figura enigmática, aliás, é uma figura que retorna no filme, na continuação, digamos assim, né, que é o Dragão da Maldade contra o Santo Guerreiro, tá? E entra em tensão com esse com essa trajetória de conscientização simplista, não é tão simples assim o processo de conscientização, tá? Só para vocês saberem, né, o filme ele chegou a ser apresentado no Festival de Cannes, tá? Ele teve dificuldade de ser liberado no Brasil em função do golpe de 64, né, ele seria lançado logo depois do golpe, tá? Então ele teve alguns problemas aí de lançamento. Tá? Eu queria passar
para o nosso último filme de hoje, que é que Os Fuzis. É Os Fuzis. É uma estranha concordância. É um filme um pouco... Imagino que alguns de vocês talvez não conheçam esse filme, né? É um filme que foi feito em 1963, dirigido pelo Rui Guerra, que é... E olhem que eu falei de três figuras um pouco exógenas em relação ao cinema novo, e elas são as figuras centrais desse primeiro cinema novo, né? Mais uma vez, o Rui Guerra, o Nelson Pereira dos Santos e o Glauber Rocha, tá? Bom, o Rui Guerra, antes de falar do filme em si, o Rui Guerra, ele é um diretor que chegou ao Brasil gerando um certo escândalo, né? Ele faz um filme, ele lança um filme em 62 chamado Os Cafajestes. E é interessante pensar porque é um filme que testa muitos limites da liberdade de expressão antes do golpe de 64, é um filme que foi censurado antes do golpe de 64, durante o governo Goulart ainda, no Rio de Janeiro especificamente, por conta das cenas de nudez, mas sobretudo por ter uma cena em que as pessoas fumam maconha. Né? É interessante que mais escândalo do que a nudez, e obviamente é uma nudez do ponto de vista do cafajeste homem, isso não causou tanto escândalo, o escândalo é a maconha. Tá? Então, é um filme que, enfim, gerou um escândalo, mas um escândalo que foi muito importante para a afirmação do cinema novo, né, gente, muitas vezes gerar um escândalo é algo até projetado, planejado, né, mas enfim, inclusive a publicidade do filme foi feita em cima da censura que o filme sofreu. É um filme, por outro lado, muito singular no contexto do cinema novo, é um tema urbano, e o tratamento desse tema urbano é muito diferente do tratamento dado aos filmes urbanos aqui no Brasil, é muito mais próximo do cinema europeu, se a gente comparar, por exemplo, Os Cafajestes com Boca de Ouro, do Nelson Pereira dos Santos, né, que é um filme mais próximo da chanchada, da dramaturgia do Nelson Rodrigues, então... Os Cafajestes é um filme meio exótico no começo dos anos 60. Ao mesmo tempo, também contrastava com esses primeiros curta-metragens, né? Arraial do Cabo, o filme Os Cafajestes se passa em Cabo Frio, né? Mas não é uma Cabo Frio dos caiçaras e do povo, é uma Cabo Frio turística, né? Então as pessoas vão lá para ir na praia, fumar maconha na praia, enfim, né? É diferente, por exemplo, de Arraial do Cabo, né? Que na mesma época falava dos caiçaras no litoral do Rio de Janeiro. Mas, enfim, passando para Os Fuzis. Assim como os outros filmes, né, Os Fuzis trata do problema da pobreza, né, e mais do que isso, ele traz para o centro do filme, como os outros, né, a desigualdade marcada do sertão. Então, qual que é o enredo do filme? Uma comunidade passa fome, né, tá passando por um processo de ausência de alimentos, de escassez de alimentos, enquanto tem um caminhão de alimentos justamente nessa mesma comunidade, que é guardado por um conjunto de soldados. Tá? Então, os soldados vão proibir o povo de acessar os alimentos que estão lá. Tá? Entre o início e o fim do filme tem um boi, né, ele é um objeto no início de crença, né, por uma, né, as pessoas, o boi é um, ele faz parte aí de um contexto ritual em que é pedido, né, alimento, chuva, etc, mas no final do filme o boi acaba sendo o objeto, né, se torna alimento, né, para as pessoas, então tem uma questão em relação ao boi, tá? Eu queria só, vamos pensar um pouquinho sobre os fuzis de uma maneira mais literal a partir de uma sequência que eu vou mostrar para vocês agora, tá? Só um momentinho, deixa eu passar para os fuzis. Pronto. Fuzil Mauser 1895, arma de matar, individual e portátil, destinado a efetuar tiros em profundidade, de pé, de joelhos, o deitado, cada macaco no seu galho, ou vocês pensam que se pode entregar uma arma dessa a qualquer um? Características técnicas, peso, 4,1 kg, com sabre, 4,7 kg, comprimento,
1,25m. Com sabre, 1,55m. Velocidade inicial, 890 metros por segundo. Alcance, 4.000 metros, máximo. 2.000, útil. 1.200, utilização. Precisão. 600 metros, grupo de homens. 400, homem isolado. Calibre, 7 milímetros. Trajetória tensa. Manejo, fácil para quem sabe. E rápido, 10 tiros por minuto. Penetração em aço níquel, 3 milímetros. Em alvinaria, de 10 a 12 centímetros. Saco de areia, de 40 a 45 centímetros. Pin, de 75 a 90 centímetros. Homem, 5 corpos. Zé, desmonte. Ô, rapaz. Vamos ver as tripas do bicho. Todo mundo se vai de cá. É preciso conhecer a criança por dentro e por fora. Porque quando ela enguiça, quem vai saber onde está o dodói? Uma operação da... Dá uma enérgica. Coisa seco. E agora, muita atenção. Quem disser certo o nome da peça, ganha um copo da Enérgica. Quem ficar de pós primeiro, eu faço dele um bom soldado. Tudo pronto? Então, vamos lá. A coronha, o fuste que segura o cano, as braçadeiras e o gatilho. Na coronha, tem o para-choque, o coice e o delgado. No ferrolho, cilindro com alavanca de manejo, receptor guia do cão, registro de segurança, o percussor... Isso já chega. Muito bem. Manda quem pode. Então, vamos lá. Que peça é essa aqui? Cano. Pode beber. Isso aqui o que é? Coronha. Ganhou. Vai ver que vocês estão com a razão. E essa pecinha aqui? Hein? Não será o cilindro com alavanca de manejo? Como é que é, pessoal? Ninguém sabe o nome da peça, né? Tô esperando. Como é, pessoal? Ninguém sabe o nome da peça? Tô vendo que vocês estão ficando sem sede. Tá vendo que vocês só entendem mesmo é de gado? Não é o receptor guia do cão? Tem que pagar pra ver.
Acho que é a mola do percussor. Tô apostando 200 no paisano. Eu topo. Olá. O que é isso aqui? Registro de segurança. Nós do cão. É. Passou. Soldado? Amador. Vamos pra salada. Já. Pronto. Essa é uma sequência, esse filme, enfim, é uma sequência bem importante nesse filme, só faço uma ressalva, tá, gente? Esse é um filme um pouco difícil de encontrar na internet e numa versão que não seja mutilada, tá? E vocês já vão entender por quê, tá? Deixa eu só voltar aqui a compartilhar a minha apresentação. Pronto. Bom, os fuzis, né, como eu acabei de falar para vocês, né, é um filme que teve muita dificuldade de ser lançado, né? Ele foi produzido em 63, mas ele só foi lançado em 65 numa versão mutilada. Até hoje em dia, o Rui Guerra fala muito sobre isso, né? Isso talvez se explique, gente, pela temática do filme. Acho que essa não à toa que eu escolhi essa sequência especificamente, né? O problema da consciência política dos militares, né, é muito delicado. Aliás, até hoje em dia isso é uma questão, né? E se torna extremamente delicado num contexto, começo dos anos 60, marcado por acontecimentos como a Revolta dos Sargentos em 63 e a Revolta dos Marinheiros em 64. Aliás, a Revolta dos Marinheiros é um episódio muito importante aí para o golpe de 1964. Tá? Uma revolta de marinheiros de baixa patente, marinheiros e taifeiros, que acabaram anistiados pela presença da República. Tá? Isso revoltou, digamos assim, o comando da Marinha. Tá? Então, é interessante pensar que no início do regime militar vão, inclusive, acontecer tentativas de levante armado, como a guerrilha do Caparaó em 66, 67, né? Muito ligada aí ao Brizola, tá? Então, o problema das armas acaba sendo um emblema, ou melhor, uma linha tênue entre a causa da miséria e a condição da sua superação, né? Então, digamos assim, né, os fuzis, né, é um filme que trata aí dos meios de produção da revolução, né, trazendo mais uma vez o tema do horizonte revolucionário. Mas o filme, ele acaba nos interessando por um outro motivo, porque ele tensiona o problema do povo, né, o problema do povo que já apareceu no Vidas Secas, que já apareceu em Deus do Diabo na Terra do Sol, ele é tensionado nos fuzis, tá? E aí eu queria trazer, para comentar com vocês, duas leituras do filme, muito interessantes. Uma delas é do Roberto Schwartz. Roberto Schwartz não é um crítico de cinema, mas tem algumas leituras importantes aí sobre cinema. E ele tem um artigo de 67 chamado O Cinema e os Fuzis, né?
E o Robert Schwartz vai indicar o que nesse artigo? Ele vai falar o seguinte, que o filme ele trabalha fundamentalmente com a distância de dois registros. Então o filme ele faz dois registros coexistirem. Por um lado, ele é um filme, é um documentário sobre a pobreza, e por um lado, por outro lado, ele é um filme de ficção com a história dos soldados que vocês estão vendo ali. Tá? Tem uma, toda uma narrativa construída ali em torno dos soldados. Então é registro documental, registro ficcional. Por um lado, existem atores urbanos, inclusive a gente reconhece eles, né? O Nelson Xavier, o Hugo Carvana, o Átila Iório, que não é bem um soldado, mas enfim, aquela figura que vence, né? O Pereio naquela disputa ali por quem monta o fuzil mais rápido, né? Uma disputa bem masculina, né? E por outro lado, o figurante, né? O flagelado. Então o Roberto Schwartz ele diz um pouco que o filme acaba tensionando e explicitando essa distância, né, entre o espectador e o autor do filme, que são urbanos e são de classe média, e o seu objeto, né, a pobreza, o Nordeste, o povo. Né, ao lado desse povo, o filme acaba inserindo um conjunto de personagens que está muito mais próximo de quem está assistindo o filme do que do tema do filme. Tá? Então, os soldados, eles provocam um pouco essa... Eles são uma terceira figura que tensiona aí uma apropriação muito simplista da figura do povo. Uma outra leitura, né, que converge, inclusive, com a leitura do Roberto Schwartz, mas é um pouco diferente, é a leitura do Jean-Claude Bernardet, um crítico de cinema muito importante, que escreveu, também publicou também em 67, um livro chamado Brasil em Tempo de Cinema. A gente vai voltar a falar sobre esse livro. Esse livro ele tem muitas armadilhas, acho que talvez ele é um dos temas que eu e o Luiz discutimos obsessivamente. Mas de qualquer maneira, pessoal, é um livro interessante, é um livro que está muito misturado nesse contexto e ele propõe leituras interessantes sobre alguns filmes. Em relação a outras, a gente já tem as nossas discordâncias aí. Mas enfim, nesse filme, segundo Bernardet, a personagem gaúcho, né, o gaúcho é aquele que naquela disputa ali de montagem dos fuzis é o que não é soldado, mas acaba humilhando, né, o soldado pelo Pereio. E o gaúcho está aqui, nesse fotograma que vocês estão vendo aqui. Está aqui o gaúcho morto, né? No final das contas, ele acaba se rebelando contra os soldados e é fuzilado. Né? E segundo Jean-Claude Bernardet, o gaúcho ele acaba personificando, né, as ambiguidades de um grupo social que não está representado no filme, que é a classe média. Né? Um grupo social que é incapaz de se articular com a elite e com o povo também. Né? É um personagem que não se integra com os soldados, ele não é um soldado, ele até fala, sou um soldado amador, mas também não se integra no povo, ele está no povoado, mas ele é um caminhoneiro, ele não é um camponês. Tá? E ele vai levar esse problema desse não lugar dele até o ponto do aniquilamento físico dele. Né? Até o que o Bernardet vai falar que é um suicídio provocado. Né? E o suicídio é um tema raro, é um tema que raramente ocorre no cinema brasileiro até esse momento. Tá? Bom, qual que é a proposta que eu faço a partir desse comentário sobre as análises do Bernardet e do Roberto Schwartz? Né? O que essas análises têm como mérito é abrir para a gente um problema que o Luiz vai discutir no próximo encontro, mas que é a ideia é a seguinte, a ideia é as imagens do povo elaboradas no primeiro momento do Cinema Novo, né, baseadas nesse mandato do intelectual, nesse horizonte revolucionário e nessa centralidade do sertão, para recuperar os três elementos básicos da aula de hoje, né, tem alguns pressupostos que precisam ser discutidos, tá, e que não estão representados na tela. Que pressupostos são esses? A posição do intelectual de classe média nos debates políticos e culturais, a relação do intelectual de classe média com o povo e com a elite brasileira. Então, este tema, que não é visível, mas é presente, como subtexto em Vidas Secas, em Deus e o Diabo na Terra do Sol e nos Fuzis, vai sendo cada vez mais tensionado, aliás, vai explodir, digamos assim, vai aparecer de maneira muito forte na segunda leva, digamos assim, de filmes do Cinema Novo. Mas isso eu já não vou continuar falando, porque o Luiz vai falar sobre isso bastante na próxima aula. Mas é como se os fuzis
permitisse, não fosse apenas um filme sobre, né, o modo de produção da Revolução, né, mas também um filme que tematizasse o olhar do cineasta e do espectador sobre o povo. Né? Um olhar que tem uma posição social de classe interessadíssima. Tá? E só para encerrar, e aí a gente abre o tempo aí para as discussões, né? Eu queria que a gente pensasse um pouco, eu vou sugerir esse exercício para as próximas aulas, na permanência de alguns desses critérios aí de abordagem do cinema brasileiro moderno para o cinema brasileiro contemporâneo. Né? Num dos nossos últimos momentos de vida ao ar livre, apareceu esse filme chamado Bacurau, vocês todos certamente ouviram falar dele, é um filme de 2019, né? A última leva de filmes do cinema brasileiro, dentro de uma certa normalidade, né? Bem, entre aspas, né? Porque 2019 já não era um ano normal, e não à toa, né? Queria só contar um caos aí sobre o filme, né? É interessante pensar que o filme, ele foi filmado numa cidade, né, no interior do Rio Grande do Norte. E o que, que é interessante, né, o momento das filmagens esperou-se, né, evidentemente, o momento da seca mais extremada. Por quê? Porque, de fato, né, o trabalho estilístico feito lá atrás por Nelson Pereira dos Santos, por Glauber Rocha, por Rui Guerra, por Lindo Arte Noronha, por vários autores, redundou numa tópica, né? O sertão como um espaço já meio cristalizado, como se fosse uma tradição estilística do sertão brasileiro. Tá? Isso é um convite para discussão, eu não estou, obviamente, fechando nenhum debate aqui sobre o Bacurau, mas, a partir de agora, eu queria ouvir um pouquinho vocês, tá? E antes de passar a palavra para vocês e para as questões que vocês certamente colocaram aí no chat, o Luiz já me adiantou aqui pelo WhatsApp, só um comentário final, né? A gente não, o propósito desse curso não é fazer, pegar um ou outro filme e fazer uma análise formal detalhada de um filme só, tá? Esse filme é um pouco mais panorâmico do que vertical, tá? Então, eu imagino que, sei lá, vocês conheçam muito bem algum filme especificamente, a nosso propósito é muito mais fazer esse movimento entre uma panorâmica, digamos assim, do cinema brasileiro e o contexto em que ele ocorre, o cinema brasileiro moderno. Tá? Bom, gente, é isso. Acho que o Luiz podia começar aí. Exato. Gente, agora, se a gente vai seguir uma dinâmica nas aulas, que hoje, por exemplo, a aula do Vitor que deu a aula, eu fico na gestão dos comentários e perguntas, então, obviamente, né, quem quiser fazer pergunta no microfone, na câmera e tal, só se inscreve no chat, que aí eu vou, tipo, administrando a ordem das perguntas, chamo vocês. Quem quiser fazer pergunta por texto, faz, eu leio para o Vitor. E aí, vou começar, Vitor, o Ivan fez uma pergunta meio cabeluda, assim, que ele acha que você mencionou que o cinema moderno começaria com a Nouvelle Vague, com o neorrealismo. E ele falou, mas o cinema moderno não é algo muito mais, a modernidade não é muito mais sincrônica do que diacrônica ao cinema? E aí ele citou Atalante, Regras do Jogo, e Cidadão Kane como exemplos de cinema moderno, embora anteriores ao neorrealismo, né, no caso. Por enquanto é isso, a Maria Eugênia fez uma pergunta no chat, você quer responder uma de cada vez ou eu faço duas já? Eu prefiro separar, porque essa primeira é cabeludíssima, né? Eu acho que quero falar sobre ela também, mas manda bala, então. Depois eu leio a Maria Eugênia e quem quiser ir mandando e se inscrevendo, fica à vontade, por favor. A gente realmente gosta, assim, que vocês participem, porque é muito agonizante ficar dando aula olhando para o próprio slide, né? Então. Sim. Bom, vamos lá, Ivan. A gente, quando se fala, né, em cinema moderno, em geral, né, e assim, Ivan, obviamente a apresentação que eu fiz inicialmente sobre cinema moderno é uma apresentação funcional, ou seja, né, ela foi rasa e rasante, porque o objetivo dela era fornecer alguns elementos para o que nos interessa, que é o cinema brasileiro moderno, mas... por um lado, o problema é, a palavra modernidade, ela tem uma ambiguidade muito grande. Então, por um lado, né, a gente pode argumentar
que o cinema em si é um fruto da modernidade, tá? O cinema é um resultado da segunda revolução industrial, assim como a indústria automobilística, assim como vários outros, né, a aplicação da energia elétrica a usos domésticos, etc. Então, sim, o cinema ele é, por sua natureza, moderno. Okay? Isso não temos dúvida. No entanto, né, o cinema, o que os autores dizem é que o cinema, o que alguns autores dizem, já vou falar quais são, é que o cinema constrói a sua classicidade, digamos assim. Né? Ele constrói uma linguagem clássica, né, muito vinculada a um certo uso da montagem, a um certo uso da narrativa, muito poroso em relação à literatura e em relação ao teatro, à dramaturgia do século XIX e XX, né, não à toa. Uma figura como Griffith, lá nos anos 10, né, se inspira, por exemplo, no Dickens, para fazer alguns dos seus filmes. Agora me perdi um pouco na discussão. E sim, você tem razão também, Ivan, já nos anos 10, nos anos 20, existe o cinema de vanguarda, o cinema experimental. No entanto, o cinema experimental, o cinema de vanguarda, o Atalante, os filmes do Jean Epstein, os filmes mais tarde da Maya Deren, nos Estados Unidos, né, nos anos 40, eles são, no final das contas, digamos, algo excepcional ou até excêntrico dentro da produção cinematográfica. É claro que existem existe muita porosidade entre o cinema de vanguarda e o cinema comercial clássico, digamos assim. Mas quando eu estou falando em cinema clássico, estou pensando no cinema comercial, não necessariamente hollywoodiano, mas o cinema comercial, que lida com uma dramaturgia e uma linguagem naturalista, né, que vem de uma certa dramaturgia teatral. Tá? É óbvio que essas experiências de vanguarda, e pensando, por exemplo, o João Vigor não gostava de ser chamado de vanguarda, né, mas, enfim, essa linguagem experimental, por exemplo, sei lá, um Buñuel, né, da vida, né, é óbvio que eles influenciam e marcam muitos autores da sua época. Então, você vai ter, sei lá, filme do Hitchcock com um excerto feito pelo Dalí, né, como chamar esse filme? Quando Fala o Coração, Spellbound, né, com a Ingrid Bergman. Mas é claramente um elemento específico dentro aí do filme, tá? Por que que muitos autores falam que o cinema moderno surge com o neorrealismo? Isso tem muito mais a ver com uma periodização, eu vou dar um exemplo de um autor que usa essa periodização, é o Deleuze, né? O Deleuze, ele vai dividir, digamos assim, a imagem em movimento e a imagem em tempo, né? Um filme clássico e um filme moderno, justamente a partir do neorrealismo. Ele retoma, né, ele se apropria de uma mudança de percepção que vem a partir da Segunda Guerra Mundial, de um autor que eu particularmente gosto muito, aliás, a minha pesquisa era para ser sobre esse autor, que é o André Bazin, né, o Bazin é um grande crítico de cinema francês, que é um dos intérpretes privilegiados aí do neorrealismo, né, e aí o Bazin, ele é um dos grandes leitores do neorrealismo, né, é um dos grandes intérpretes do neorrealismo, e o ponto é esse. O ponto do Bazin é, com o neorrealismo, o cinema, ele vai perder cada vez mais o seu encadeamento com a ordem dramática. E cada vez mais, não importa mais, por exemplo, nos filmes do De Sica, do Humberto De Sica, a história, o enredo, a narrativa, é cada vez mais um filme da perambulação, da imagem que vai ter um valor por si mesma. E aí, isso é muito interessante, né, o cinema de vanguarda vai voltar a ter um peso determinante. Então, por exemplo, Ivan, se você pega o Glauber Rocha, por exemplo, ele é um grande cultor das vanguardas dos anos 20, dos anos 20 e dos anos 30. Ele é, aliás, ele é um excelente guia para assistir os filmes franceses dos anos 20 e ver o que o Glauber gosta. É batata, vai ser bom, é legal. Né? Então, assim, existe uma convenção própria da linguagem cinematográfica nesse sentido. Né? Os filmes de gêneros tradicionais, né, como os filmes de faroeste, os filmes noir, os filmes de suspense, etc., estão ligados ao cinema clássico, digamos assim, e o cinema moderno retoma elementos do cinema de vanguarda,
embora não seja exatamente a mesma coisa, o cinema experimental é uma linhagem, digamos assim, paralela, tá? E muda um pouco aí as regras do jogo. Uma sugestão que eu faço para entrar nesse grande vespeiro, que eu toscamente tentei esboçar, é ler o livro do Ismael Xavier, um livro meio que é Opacidade e a Transparência, o Discurso Cinematográfico, dois pontos, a Opacidade e a Transparência. E aí tem, inclusive, aqueles diretores que não entram em lugar nenhum, que nem o Pasolini, né? Os livros do Pasolini são o basco do cinema brasileiro, do cinema mundial, né? É uma língua que não se encaixa em nada, né? É isso. Desculpa, Ivan, se eu não satisfiz aí o que você... Mas é por aí que eu teria que responder. Luiz, você quer complementar? Ah, já que você citou um livro, né? Você citou o livro do Ismael, eu acho que para, de fato, entrar no vespeiro, eu acho que é interessante pegar uma fonte de época, que é meio que a leitura, a primeira leitura desse tipo de tradição de análise do cinema moderno, que é o texto do Bazin, A Evolução da Linguagem Cinematográfica. E aí é isso, Ivan. Obviamente, existem muitas tradições para conceituar e periodizar o que é cinema moderno. Como aqui, por estarmos no Brasil e etc., a gente recorre ao Ismael, ou Ismael recorre ao Bazin. Quando o Ismael denomina as coisas de moderno, clássico, etc., ele tá partindo do Bazin. E o Bazin é esse cara que nos anos 40, vendo Cidadão Kane e neorrealismo, elencou esses dois momentos como marcos da modernidade. Renoir e Vigot seriam, inclusive pro Bazin, eles são quase que modernos, assim, avant la lettre, né? Principalmente o Renoir, né? O Bazin tem uma obsessão com o Renoir, e depois a geração pós-Bazin, a geração de discípulos dissidentes do Bazin, que é o Truffaut, Godard e companhia, também vai ter um olhar super privilegiado pro Renoir e pro Vigot. E é isso, uma coisa é cinema moderno e uma coisa é cinema de vanguarda, que aí esse cinema de vanguarda acontece de fato no momento que as outras vanguardas artísticas, né, em todas as outras artes, estão acontecendo ali entre os anos 10 e anos 30. Mas aí, justamente, por que que daí é a partir de neorrealismo que você chama de cinema moderno? Porque aí você já tinha 30 anos de cinema clássico, Griffith, consolidado, você já tinha Hollywood consolidada no mundo inteiro, com a era do ouro do seu cinema clássico, e aí começa a vir uma produção em maior escala, europeia e no mundo todo, né? Tem neorrealismo japonês, né? No Velho Vague japonês, etc., E aí é isso, né? Porque aí seria um moderno em oposição a esse clássico que se configurou. Quando o Epstein, o expressionismo alemão, o Eisenstein estão filmando, o clássico está se desenvolvendo ainda. Aí, justamente, enfim, é tudo muito mais... Uma discussão mais lexical até, enfim. Mas em termos de sincronia e diacronia da história, eu acho que eu, pelo menos, o que eu acho é isso. O Vitor, teve um comentário da Maria Eugênia, que ela fala sobre, né, mesclar referências estrangeiras e brasileiras, né, que isso é uma característica do cinema novo, e como isso perpassa as décadas, e isso está no Bacurau, por exemplo. Eu até ia perguntar se eu podia fazer um comentário. Claro, manda ver, por favor. Então, isso que é muito interessante também, porque no Bacurau a gente percebe várias referências futurísticas que lembram, remetem filmes de ficção científica, e é mesclada com essa estética da fome, né, que a gente chama. E como é louco que isso permanece assim, sabe? Que isso é uma característica muito latente, né, do modernismo, da gente pegar essas do movimento antropofágico, da gente pegar essas referências, mastigar, mas não copiar, sabe? Falei de um jeito a grosso modo, mas essa ideia me fascina bastante. Eu vou comentar, então. Eu concordo, né? Claro que eu não trouxe, né? Mas o que é engraçado, né? É um filme que, ao mesmo tempo, digamos, recorre à zona de segurança do cinema brasileiro, né? Do cinema brasileiro
de grande visibilidade, né, gente? O sertão na seca. Né? É, aliás, é uma imagem, inclusive, estereotipada do sertão. Né? É o que eu falei, esperaram a chuva passar para filmar. Né? E é interessante pensar que um filme que apareceu mais ou menos na mesma época, que é quando Tô Me Guardando para Quando o Carnaval Chegar, não sei se vocês assistiram, mas ele é chocante, entre outras coisas, por quê? Né? Porque ele não se passa no sertão, é no Agreste, então para um, enfim, é um outro espaço, e também porque ele propõe uma urbanidade, né, e uma modernidade 5.0, para falar como um tiozão, que é, né, a modernidade completa das relações de trabalho desestruturadas. A fábrica que funciona em Toritama, mas podia funcionar no Paquistão, podia funcionar... Aliás, funciona no Paquistão do mesmo jeito, funciona do mesmo jeito em Irmelino Matarazzo. Né? Enfim, acho que de uma certa maneira, pensando nisso, né, o Bacurau ele acaba recorrendo a essa imagem cristalizada do sertão de uma maneira um pouquinho mais estereotipada, por exemplo, do que esse filme do Estou Me Guardando para Quando o Carnaval Chegar. E olha que coisa interessante, além disso, eu acho, pensando no Bacurau, né, ele propõe questões de não dá para passar pelos anos 70, 80 e 90 impune. Né? Ele, ao mesmo tempo que recupera questões, né, e elementos dos anos 60 de maneira explícita, né, a música do Geraldo Vandré, a música, enfim, a trilha sonora é muito dos anos 60 e tal, ao mesmo tempo, as referências do filme estrangeiras, e elas existem muito, Gal Costa, isso, elas são estadunidenses, elas não são europeias. Né? O centro de gravidade desse estrangeiro passou de um lado para o outro do Atlântico. E isso é explícito. O Kleber Mendonça Filho fala sobre isso. Né? E mais do que isso, e isso é interessante, a gente não vai ter tempo de falar sobre isso no nosso curso, mas existe uma grande transformação do cinema estadunidense, né, a partir dos anos 70, principalmente 80, né, que é este cinema estadunidense que inspira, de uma certa maneira, o Bacurau, né, que está vinculado a uma visão, não sei como chamar isso, um olhar para a própria história do cinema, né, um cinema que fala sobre o cinema, né, um cinema de citações, né, não é uma... Se vocês pegarem, por exemplo, os filmes... Tem muito filme que vive disso, né? Vários filmes... Enfim, mas é um pouco isso, assim, acho que tem uma... Tem muito a ver um pouco, inclusive, com a discussão sobre pós-modernidade e tal, enfim, acho que isso é uma questão que a gente poderia... avançar, mas isso é importante para a gente, né? Não é possível recriar, nas condições de temperatura e pressão em que foi feito o Bacurau, um filme como Deus do Diabo na Terra do Sol, por mais que a citação seja explícita, né? O Brasil não é o mesmo, o grau de destruição das relações comunitárias ele é outro, né? Toritama e Bacurau, nesse sentido, são muito próximos, aliás, desculpa, Estou Me Guardando para Quando o Carnaval Chegar e Bacurau estão lado a lado, né? Porque eles falam de um país em que as relações comunitárias elas estão absolutamente destruídas, e que a única pessoa que conhece a comunidade é o guarda privado do bairro, né, do bairro barra condomínio, né. Vou parar por aqui um pouquinho, mas acho que só para compartilhar uma experiência pessoal, né, se vocês pegarem um livro como Estorvo, né, do Chico Buarque de Holanda, e eu estou dizendo isso porque eu acabei de ler, então fica uma coisa meio, olha só, ele é um livro interessante porque ele trata justamente disso, né, dessa absoluta ausência de relações comunitárias. Então, acho que a gente pode pensar um pouco nesse país, sendo, usando um português claro, bem mais cagado que é o Brasil, por conta do avanço do capitalismo dos anos 70 para frente. Né? O resultado do milagre brasileiro é este. Desculpa. Antes de ler outra pergunta cabeluda do Fabrício, eu quero fazer um comentário sobre Bacurau, etc., Maria Eugênia, que eu acho que essa chave da mescla entre o nacional e o estrangeiro que está no Bacurau não é a mesma do Deus do Diabo, porque aí o Vitor falou, né, tem uma chave, né, uma mudança de chave para o estadunidense,
E aí, no Brasil, isso vai acontecer nessa mesma época, poucos anos depois, 67 para frente, com o tropicalismo e tudo que vem ali naquele momento. Então, a chave antropofágica mesmo, inclusive na aula 4 a gente vai ver exatamente isso, antropofagia, tropicalismo, cinema marginal, etc. A chave que está no Bacurau é uma chave pós-tropicalista, né? Porque é isso. Também fazer tropicalismo, né, entre aspas, hoje em dia, não é fazer tropicalismo em 67. Enfim. Só um último comentário, Luiz, desculpa que eu lembrei, você vai falar a próxima pergunta, é isso? Isso. Rapidão. Inclusive, isso é um outro elemento importante, acho importante que a Maria Eugênia falou sobre isso, o próprio horizonte político do filme, né? Enquanto em 64 Glauber falava sobre revolução, Bacurau é um filme reativo, né? É um filme, na melhor das hipóteses, a comunidade será protegida, né? Esse é o horizonte ali, né? Um horizonte de expectativas rebaixadas, né? Enfim, é só isso que eu queria acrescentar. Fabrício pergunta qual era a relação do cinema novo pré-golpe com o projeto reformista de Jango, etc. E aí ele diz, né, posteriormente, Glauber se compromete com o projeto e faz política. E aí cita, entre aspas, a infame frase do Glauber, pela qual ele nunca será perdoado, Golbery de Couto Silva é um gênio da raça, junto com Darcy Ribeiro. Bom, e aí pergunta de novo o Fabrício, a maioria desses cineastas era do Partidão ou comprometidos com o processo de revolução? Eu não entendi, Fabrício, você perguntou ainda comprometidos, você quer saber já nos anos 70, né, que é esse momento que o Glauber dá essa surtada, ou no pré-golpe? Enfim, boa sorte. É no pré-golpe, gente. No pré-golpe eles eram comprometidos com o Partidão e com o processo revolucionário, é isso? A gente conhece um pouco melhor pela literatura o que o Glauber sempre fez pela sua maior evidência, né? Mas os demais, e o grupo, enfim, e o próprio pensamento coletivo do cinema novo, né? Desculpa não ligar a câmera, não dá. Sem problema. Então, Fabrício, assim, a gente pode então aprofundar um pouco isso é importante, tá? Quando eu falei lá atrás que cinema novo é um ornitorrinco difícil de ser definido, né, e ele é fortemente construído a partir de afinidades pessoais, isso significa que essas afinidades não são necessariamente políticas. Tem gente ali que é ligada ao PCB, então, por exemplo, o Leon Hirschman é um diretor ligado ao PCB. Muito ligado ao PCB. Inclusive, se você pegar a filmografia dele, Fabrício, ela é desgraçadamente pequena, porque ele teve muitas dificuldades de atuar, mesmo quando criou estratégias de se aproximar dos órgãos de financiamento do próprio regime militar, ele teve muita dificuldade, né? O Nelson Pereira dos Santos, também, como eu citei, né, uma figura próxima do PCB, mas que já vinha se distanciando do partido, do cotidiano partidário, né, desde os anos 50. Ele não era um militante próximo. O Leon, sim, o Leon é um militante que fazia, que participava, digamos assim, do cotidiano do partido, ou pelo menos da sua fração cultural, digamos assim, da sua visada cultural, tá? Entre os outros participantes do Cinema Novo, bom, o Glauber Rocha não era ligado ao PCB, né, não era dele, né, claro, né, de uma certa maneira, tem muitos simpatizantes, mas não era membro do partido, né. O Glauber Rocha é uma figura muito complexa de acompanhar, muito complexa, assim, sendo um pouco gentil, né? Ele dá umas piruetas, ele escreve de uma maneira complexa. Eu não sei se vocês... Eu sugiro muito que vocês entrem em contato com os textos do Glauber. Ele muda o uso das letras, né? Ele não respeita algumas regras gramaticais propositalmente. Eles, né, sabe? Então, assim, isso, enfim... Ele tem uma construção teórica muito tortuosa, às vezes, inclusive, muito contraditória, e ele tem posições
políticas muito tortuosas e muito contraditórias. Isso é um fato, né? Então, assim, nos anos 70 tem texto dele, tem carta dele, por exemplo, para o Miguel Arraes no exílio, na Argélia, em que ele fala que a gente tem que fazer uma grande frente que junte tudo, que junte general, nacionalista, gente que quer maconha, gente que quer tudo, né? Então, assim, é uma loucura, né, pensar nisso nos anos 70, embora ele esteja ligado no contexto, né, internacional, e ele está vendo o caso peruano, em que houve uma disputa interna dentro do regime militar peruano, quando o Juan Velasco foi derrubado por uma outra fração do regime militar peruano, em que havia uma disputa entre militares nacionalistas e militares nacionalistas, digamos, passíveis de serem de esquerda, e militares não de esquerda mesmo, né? Enfim, então o Glauber é uma figura complexa e complicada, e isso, Fabrício, tem muito a ver também com os problemas do cinema, né? Com os problemas estruturais do cinema. Por quê? Porque mesmo um Leon Risman, uma figura ligada ao Partido Comunista Brasileiro e que permanecerá até os anos 80 ligada ao PCB, de alguma maneira, tem que lidar com o Estado, porque o Estado no Brasil é quem financia os filmes, né? E isso aí, se a gente pudesse dar um curso sobre cinema brasileiro nos anos 70, as cambalhotas mentais que o cinema nos novistas tem que fazer para estar com o financiamento estatal de um regime militar, para criticar o regime militar eventualmente, isso gera uma confusão danada. Tem filme que é financiado e censurado pelo regime militar. Tem filme que é censurado, que é financiado, fala mal do regime militar, por exemplo, para Frente Brasil, né, em 81, 82, que leva à queda do presidente da Embrafilme. Então é um regime, claro, é um regime complexo, né? O São Bernardo do Leon Risman, por exemplo, né, o Leon, ele não consegue, ele é financiado e censurado. Ele, inclusive, a empresa dele vai à falência, ele se ferra, não consegue mais produzir por um tempo, né? É importante lembrar, cinema você não financia como pessoa física, né? Não tem como. Você financia um curta-metragem, você não financia um longa-metragem. Até hoje em dia. Não à toa, hoje em dia é um setor estatal, né? Em quase todos os países. Inclusive nos Estados Unidos. Tirando, né, enfim, o audiovisual fora, né, do cinema que passa em tela. Né, o audiovisual, quer dizer, internet, YouTube, essas coisas, né? Outros diretores, só para eu fechar aqui a relação, tem uma relação, aí tem que ver caso a caso, mas eu vou dar um exemplo que eu gosto muito, Davi Neves, né? O Davi Neves, ele não é um diretor tão conhecido, ele é um crítico de cinema, é um amigo dos amigos ali, né? Ele é amigo de todo mundo, gente boa e tal, e ele faz alguns filmes, mas ele é mais ligado à crítica de cinema, ele é um fotógrafo muito importante, né? E o Davi Neves, ele tem uma relação muito forte com o governo João Goulart, ele participou do governo João Goulart, ele tem aí uma relação forte com o governo João Goulart. No entanto, no seu conjunto, embora esses autores fossem simpáticos ao governo João Goulart, nenhum deles se engajou no governo João Goulart, que eu saiba, tá? Até porque o governo João Goulart, ele tem uma política muito decepcionante para o campo cinematográfico, é meio bizarro isso que eu vou dizer, mas a política do Jânio Quadros era mais avançada no sentido de mais contundente na defesa do cinema brasileiro, políticas de amparo, criação de órgãos para o cinema brasileiro, do que a política do João Goulart, do João Goulart. Até porque o João Goulart governou, né, gente, num contexto absolutamente crítico, né, o cara praticamente não... É difícil falar sobre o governo João Goulart em qualquer setor, né, ele quase fez medidas em quase todos os setores, só que ele não fez nenhuma medida em setor nenhum, né, é meio que... Tudo bem, Fabrício? Eu quero fazer claríssimo, um comentário. Claríssimo, tá ótimo. Quero fazer um comentário também sobre o Glauber, então, num determinado momento, né, a partir do final dos anos 70, a partir de 76, supostamente virou um apoiador da ditadura, né, tem gente que lê assim por causa dessa fala dele. E é isso, né, o Vitor citou o processo político peruano, mas o Glauber participou da Revolução dos Cravos, e filmou a Revolução dos Cravos, né, em Portugal, ele estava exilado em Portugal, e ele viu todo o processo político que levou à Revolução dos Cravos, e tem inclusive filme no qual ele está entrevistando as pessoas, provocando as pessoas na rua, etc. Enfim, talvez esse tipo de coisa tenha feito ele acreditar do jeito dele, e o Glauber
vai dando uma delirada mesmo ao longo dos anos 70. Assim, fica até difícil de acompanhar num dado momento. Mas aí, no delírio ali dele, ele começa a acreditar muito numa possibilidade de um militarismo de esquerda, de uma revolução de esquerda militar. Tal. E o problema é ler Figueiredo como Revolução dos Cravos, né? Um erro de um deslocamento de contexto muito grande. Para além disso, e no sentido de que o Vitor falou de que nesse momento a produção, o financiamento de cinema está muito na mão do Estado, que é a ditadura, e o Glauber é um cara que passa os anos 70 todo exilado, porque ele era o mais perseguido desses caras, nenhum dos filmes dele dos anos 70 são todos financiados fora do Brasil, e nenhum passa, sequer passa no Brasil, talvez essa guinada dele tenha também um lado tático de ele se reaproximar e ser bem recebido no próprio país. Assim. Tanto que o único filme que ele consegue fazer no Brasil e com financiamento estatal da Embrafilme é o último, que é A Idade da Terra, que é lançado no ano da morte dele. Então, enfim, só evocando umas hipóteses assim, para tentar passar pano para o Glauber. E só, acho, um outro exemplo muito interessante, uma outra figura interessante é o Gustavo Dow, né, Luiz? Uma figura de um cineasta aí que o Luiz vai falar um pouquinho. Ué, não dá spoiler porque eu vou falar. Eu nem vou falar nada. E é isso, assim, muitas dessas coisas vão voltando nas próximas aulas. As relações com os partidos comunistas, por exemplo, amanhã eu acabo falando bastante, assim. E, no geral, artistas ligados mais organicamente ao Partido Comunista não gostam do cinema novo. Acham que o cinema novo é coisa de pequeno burguês, que fica reproduzindo estética francesa, acha que o cinema novo tem uma visão degenerativa do povo, que o cinema novo fica lá falando como, por exemplo, você pega uma peça como Eles Não Usam Black Tie, 56, tá? De Arena, Partido Comunista. O povo faz uma greve, a greve vence, entendeu? Aí você vai lá, o cinema novo fica em dilemas de consciência, porque o povo não se revolta. Aí os comunistas veem nisso uma leitura muito negativa do povo e veem no estilo fílmico do cinema novo uma arte muito rebuscada que o povo não assistiria e não entenderia. E, de fato, isso aconteceu. Não teve público. Surgiu uma nova pergunta aqui no... Um último comentário, rapidão, Luiz. Rapidão, última coisinha. É só um caso que eu acho interessante até acrescentar aqui. A primeira manifestação que é feita contra o golpe militar, que tem uma certa publicidade, é o protesto dos Oito da Glória. Não sei se alguém aqui já ouviu falar, mas é um protesto que acontece no começo da ditadura, em 65, e como o próprio nome sugere, não é um protesto grande, né? Foram 9 pessoas que protestaram, né? 9 artistas, o Glauber, o Joaquim Pedro, o Mário Carneiro, o Antônio Calado, etc. E os 9 são presos, né? Então é interessante pensar que o Glauber ele vai transitar aí em vários lugares. O problema é que é difícil acompanhar, chega a ser delirante às vezes um pouco o percurso. Mas vai lá, Luiz, desculpa. O Paulo pergunta, que ele fala que isso não, né, essa mudança de posição do Glauber não seria algo tão confuso nos anos 60, por causa do espectro do tenentismo que perpassou as Forças Armadas, e isso era menos visível em 60, que o tenentismo não ressurgiria, do que na década de 70, 80. Então, isso não poderia explicar porque essa confusão na percepção do Glauber, o fato de nos anos 70, 80, o tenentismo parecer mais palpável. O tenentismo, né, só situando um pouco, né, é aí um fenômeno que vem dos anos 20, né, a partir da revolta dos 18, do Forte de Copacabana, de 22, né, é um fenômeno que se constitui entre as classes médias, e de fato ele tem uma ambiguidade, né, existem tenentes que vão para a esquerda, como por exemplo o Prestes, né, o Luiz Carlos Prestes, né, que vai liderar aí a coluna Prestes em 24, 25, 26, acho que até 27. Eu estou dando esse assunto na escola, então eu lembro bem, gente. E o ponto é, existe um ponto de virada, que é 35, né? 35 acontece a insurreição comunista, né? Que é muito ligada a algumas frações do exército, inclusive no Nordeste, né? Então é uma insurreição no Rio Grande do Norte e em Pernambuco, e um pouco no Rio de Janeiro também. E a partir desse momento acontece um fechamento. Então, 35 para o exército brasileiro é uma data central. Até hoje em dia o Exército discute lá nas instituições deles, 35.
E é quando acontece esse fechamento, né? Entre os oficiais acontece uma blindagem contra a esquerda. No entanto, há, inclusive, oficiais de esquerda, né? Quando aconteceu o golpe de 64, por exemplo, o Nelson Werneck Sodré, um intelectual comunista importante, era general, né? Ao mesmo tempo, né, na base do exército, aconteceram, como eu falei, algumas revoltas, né, alguns episódios de insurreição ou insubordinação, né, para ser mais preciso. Tá? Agora, o tenentismo, eu acho que nos anos 60, ele está muito mais ligado a uma consciência mais à direita, porque, por exemplo, embora o Prestes tenha uma origem militar, ele teve que sair do exército, mas o Eduardo Gomes, né, na origem da UDN, né, a coisa mais golpista desse país, ele é um dos veteranos, ele é um dos sobreviventes dos 18 do Forte, ele é um dos 18 do Forte, não são 18, né, mas ele é um dos sobreviventes dos 18 do Forte, um dos poucos, né, eles foram fuzilados na rua, né. Então, eu acho que existe talvez um fundo tenentista, mas talvez o Glauber esteja olhando muito mais para fora do que para dentro, né, para a experiência cubana que está ligada a um certo a guerrilha, para a experiência do nacionalismo militar no Peru, na Argélia, enfim, é isso que eu queria dizer. Mas não sei, aí eu não estou fechando, é uma hipótese. Mais alguém, gente? O Partido Comunista Brasileiro é muito marcado, né, por essa presença militar. Prestes é um ex-militar, né? Então, e aí nesse sentido é até uma deformação curiosa do nosso comunismo, que ele olhava muito mais para as classes militares do que para a classe operária, assim. O nosso comunismo não concebia muito o operariado fazendo barricadas nas cidades e tomando poder. E por isso a questão do militar de esquerda é tão séria, quando vem o golpe para combater o suposto comunismo, né? É nas próprias Forças Armadas que a primeira repressão mais violenta logo após o golpe é nas próprias Forças Armadas, que para eles era inadmissível logo ali, né, ter gente revoltosa e tal. Enfim, não sei, alguém mais quer falar alguma coisa, gente, tal? Oi, boa noite, eu queria fazer uma pergunta. Sobre a questão do PCB, eu já li alguma coisa do Schwarz que ele falava que pós-golpe de 64, o PCB se afastou muito da intelectualidade artística, cultural, assim, e o tropicalismo surgiu um pouco nessa fase, assim, depois desse afastamento, etc. E aí, a pergunta é meio no sentido se a gente viveu uma certa despolitização geral nos últimos anos, assim, nos últimos 20, 30 anos, enfim, tem relação com o nosso cinema não ter se organizado em torno de certas ideias ou se afastado muito de um certo ideal revolucionário, enfim, ou por aí, assim, a pergunta. Eu posso falar um pouco, Luiz, aí, qual é que você complementa? Tá. Pedro, a sua pergunta é muito boa, e ela ajuda a gente a pensar, também traz um pouco, usa o que a gente está falando como uma ferramenta para pensar em hoje em dia, né? Que é uma coisa importante. O que eu te respondo, não tenho uma resposta para isso, e eu não vou adiantar algumas questões que o Luiz vai trazer nas próximas aulas sobre, por exemplo, o tropicalismo, a relação, como o tropicalismo entra nisso tudo aí, tá? Então eu não vou entrar nesse caminho. Mas o que eu gostaria de citar? Duas coisas. Primeiro, em relação ao PCB especificamente, o PCB, ele é um partido que tem uma entrada no setor da cultura, para dizer falar de uma maneira bem genérica, né? Como eu falei, a própria literatura de 30 é uma literatura engajada, né? Até o Drummond chega a fazer parte do PCB, né? O Carlos Drummond de Andrade. O Oswald de Andrade, ele era ficava recebendo coice do PCB, dando coice no PCB, mas era membro do partido até sair nos anos 40, né? Ele editou um jornal, O Homem do Povo, com a Patrícia Galvão, né? O PCB, no campo do cinema especificamente, eles se organizam desde os anos 40, aliás, eles têm uma importância muito grande no campo do cinema, né, desde os anos 50, perdão, né? Eles editam uma revista chamada Fundamentos, né, que é uma revista muito importante na crítica cinematográfica e que é o grande bastião de um certo nacionalismo no cinematográfico, num contexto em que, por exemplo, o PCB faz o seu grande acerto tático, estratégico, sei lá, que é
a campanha do petróleo, né? É, a campanha de criação da Petrobras. E qual que é a linha do PCB em relação ao... Existe, então, uma linha. O Alex Viani, um grande crítico de cinema e um grande historiador de cinema, além de um não tão grande assim diretor, ele é muito importante aí nesse contexto. O Nelson Pereira dos Santos surge nesse contexto. Eles começam a fazer alguns filmes, por exemplo, o Saci, um filme de 51, eu acho, em São Paulo. É, embora seja um filme muito inocente, né, é um filme que está ligado a essas discussões de uma busca de, de um cinema nacionalista, não à toa que recorre ao Monteiro Lobato, tá, com todas as questões ali que o Monteiro Lobato tem, e que, enfim, o próprio Saci tem, mas é um filme legal, vale a pena. O que que, passando para os anos 80, aí eu vou deixar de lado o PCB, o que que acontece? Aí é uma leitura, eu estou reproduzindo aqui o que o Ismael Xavier fala, tá, gente, nada criativo da minha parte. O cinema brasileiro, ele abraça, e essa é uma das forças dele, uma tentativa de fazer uma interpretação do Brasil. Né? Existe uma tentativa de dar conta da realidade brasileira como um todo, com todos os problemas que isso gera, em termos de homogeneização, de falta de sensibilidade para especificidades nacionais, de classe, regionais, etc. Tá? Então, mas existe esse horizonte comum do cinema marginal, do cinema novo, das várias flutuações do cinema novo, e este horizonte ele é abandonado no colapso do cinema brasileiro nos anos 80, passagem para os anos 90. Né? O cinema brasileiro ele entra em colapso, gente. Não é literal, ele é um colapso de fato. 4 filmes são feitos em 91, alguma coisa assim. Né? Isso é ridículo, é nada. Né? Quando acontece a extinção da Embrafilme, do Ministério da Cultura, enfim, uma série... O choque neoliberal, resumindo bastante, com o governo Collor, já antecipado por algumas políticas do governo Sarney, com Celso Furtado no Ministério da Cultura. Isso é interessante também. Né? O ponto do Ismael é que os anos 80, então, é o último momento em que o cinema brasileiro tem propostas aí de uma interpretação de país. Então, esses grandes filmes dos anos 80, né? Cabra Marcado para Morrer, é um período pouco discutido, infelizmente é um período menos discutido, mas dos mais interessantes aí, né? Por que que a gente fala em retomada, por que que os intelectuais falavam em retomada do cinema brasileiro nos anos 90? Né? Justamente por conta dessa ruptura, dessa ausência, né, de uma linha de continuidade. Só que isso é importante, o que Ismael Xavier vai dizer é, o cinema dos anos 90, 2000, ele retoma, mas sem a perspectiva de uma fala sobre o Brasil, de uma interpretação de Brasil unificadora. Então, ela vai se fragmentar. Central do Brasil não é uma interpretação de Brasil. Né? Cidade de Deus, são filmes que vão se fragmentar. A própria violência, o Ismael Xavier tem um texto interessante sobre o uso da violência nos filmes, por exemplo, como Cidade de Deus, e em comparação com o cinema novo. Né? E uma outra violência, né? Uma violência que não supõe uma leitura unificada de país. Supõe, claro, né? Muito, muito diagnóstico de tempo. Então, Notícias de uma Guerra Particular é um grande diagnóstico sobre a violência no Rio de Janeiro e sobre a guerra particular entre, polícia e o tráfico de drogas, para usar a expressão do filme. Né? No entanto, não é uma tentativa de uma leitura unificadora. É isso que eu diria que essa é a grande ruptura, né, dos anos 80 para os anos 90. Tá? Agora, as leituras unificadoras não partiam apenas do PCB, isso é importante. Né? Existiam outros atores aí que faziam leituras unificadoras à parte do partido. Né? O próprio Cabra Marcado para Morrer, desculpa, Luiz, ele foi feito por um diretor, que é o Coutinho, né, o Eduardo Coutinho, que passou uma boa parte da sua trajetória fazendo Globo Repórter. E se alimentou dessa experiência, porque a TV também tem um papel aí nessa é uma ruptura estética também, né, a TV passa a ser um padrão. E muita gente foi comunista, né, o Maurício Kubrusli foi comunista... Um comentário muito rápido, assim, para encerrar essa questão do Pedro, não precisa ser para encerrar a aula, se assim, mais gente vai perguntar, mas enfim, tem algo que é a passagem da modernidade para a pós-modernidade, né? Tudo isso que a gente está falando, né, não é por acaso que se chama cinema moderno brasileiro. Dos anos 80 para frente, nenhuma totalização moderna ou modernista é possível, né, no mundo todo.
E é isso. E aí tem a questão do que essa pós-modernidade e esse neoliberalismo é muito lido, associado com a globalização cada vez maior. Nesse mundo de globalização cada vez maior, de dissolução de tudo no mercado, etc., é inviável mesmo, né? Projetos nacionais, né? Não existe projeto nacional nem na política, né? Então, quem diria nas artes, no cinema. Acho que, bom, alguém tem mais alguma questão? Bom, gente, então, para que a gente não se estenda, né, já que a gente escolheu esse modelo de 2 horas e meia, que é meio uma porrada aí em todo mundo, a gente vai parar por aqui por hoje, né, a gente espera encontrar vocês amanhã. Amanhã o Luiz vai continuar a partir aí da crítica que é feita em relação a tudo que eu falei hoje, basicamente, e a gente se vê amanhã, tá bom, pessoal? Então, até lá. Boa noite aí para vocês e boa semana a todos.